Olá, pessoal, boa noite. Sejam todos, todas, todes bem-vindos. A programação que nós vamos assistir a seguir é o espetáculo de dança Belly, da Companhia de Dança Débora Coker. Essa apresentação faz parte do Sesc Viva Cultura, segunda edição, que volta reafirmando o incentivo à cena artística e cultural do DF, com atrações locais e nacionais, sempre de sexta-feira a domingo no YouTube do Sesc DF. A programação do festival vai até o dia 22 de novembro, contemplando diversas linguagens artísticas e áreas técnicas. Para maiores informações, acessem o site do Sesc DF, que é o sescdf.com.br, ou as redes sociais da instituição, o @sescdf. Vocês vão achar o nosso Instagram. Apoiamos também o projeto Fome de Música. As doações recebidas serão destinadas a instituições cadastradas no programa Mesa Brasil do Sesc em todo o país. Para fazer a sua doação, acesse o site fomedemusica.com ou aproxime a câmera do seu celular ao QR Code que está na tela deste vídeo. As doações podem ser feitas a partir de R$ 5. Agora, eu gostaria de chamar com toda alegria a diretora do espetáculo, Débora Coker, que vai fazer uma breve introdução ao que nós vamos ver a seguir. Bem-vinda, Débora. Opa, boa noite. Obrigada, Sesc Viva Cultura. É um prazer estar aqui. É isso, né? O que que é um país sem cultura, sem música, sem dança, sem cinema, sem teatro, sem sua identidade, sem sua personalidade, sua memória, seu pensamento crítico, sua vivência? Viva vocês! Viva o Sesc Cultura, que está aqui fazendo uma programação importantíssima, né? A dança é essencial, a cultura e a arte é essencial. Sem isso a gente não respira, não se transforma, não se emociona. Bom, hoje a gente vai exibir o Belly. O Belly é um espetáculo que dança o embate entre razão e instinto, né? Eu trago esse olhar e essa discussão através da história de uma mulher. Essa mulher é uma mulher burguesa, é uma mulher bem casada, é uma mulher acomodada, que tem a vida ali bacana, mas ela tem um vazio profundo. Ela tem uma existência que já não se sustenta mais. E ela ouve o chamado do instinto e resolve atender a ele. Ela sente a necessidade de conhecer o submundo, de conhecer outros mundos. Então, é uma história libertária, é uma história muito bacana sobre uma mulher que escolhe e tem a coragem de conhecer a vida, de se reconhecer através de outros mundos, quebrando o tabu, quebrando padrões. Belly, eu esqueci de falar uma coisa importante, a adaptação de um livro de um argentino, Joseph Kessel, que escreve essa história no início do século XX, se eu não me engano, acho que é 1929, 1930, e ele escreve essa história na França. Mas ele está falando da história de muitas mulheres que ficam muitas vezes massacradas em seus casamentos, em suas vidas, em seus padrões, e precisam de subverter essa ordem. Eu escolhia trazer essa mulher sendo dançada por duas bailarinas, uma que é a Severine, que é essa mulher burguesa, bem casada e que ama profundamente seu marido. Isso é que é lindo, porque o amor existe, mas não é o suficiente para ela. Ela precisa dela crescer o mundo dela. E eu trouxe essa Severine Belly, que é a Belle de Jour, né? Que é a Bela da Tarde, que é vivida por uma outra bailarina. Bom espetáculo para todo mundo. Depois a gente vai conversar, não é isso? Depois Isso, a gente Débora. vai bater papo. Então, assistam, uma boa exibição. E parabéns para todo mundo que está assistindo e para o Sesc de todo o Brasil.
Vamos nessa. Obrigado, Débora. Vamos lá.
Shine, shine. Shiny boots of leather. Whiplash, girl child. In the dark comes in bells. Your servant, don't forsake him. Strike, dear mistress, and kill him hard. Streetlight fences, chains of costumes she shall wear. Her mind furs adorn the barriers. Severin, Severin, awaits you there.
Olha só, voltamos, né? Bom, antes de qualquer coisa, eu acho que todo mundo que está em casa está tendo a mesma vontade de fazer isso que eu vou fazer agora. Eu acho que essas palmas que a gente vai dar junto agora é um viva para a nossa cultura, para essa obra de arte que a companhia Débora Coqueira apresentou para nós, ao trabalho do SESC, da equipe de cultura, a todo mundo que está junto da arte com a cultura, transformando esse país e trazendo tanta estética, tanta singularidade para o nosso país de uma forma tão potente. Então, Débora, parabéns. Que espetáculo lindo. Olha, gente, a Débora não precisa de muita apresentação, mas eu acho que ler, né, sobre a carreira, a trajetória dessa mulher, traz mais inspiração e faz a gente entender todo esse processo até ela chegar numa pesquisa, a chegar num trabalho, né, tão complexo quanto Belle e os outros espetáculos. A diversidade, a inquietação não são uma marca do trabalho da Débora por acaso. Ela cursou psicologia, foi jogadora de vôlei e estudou piano durante 10 anos. Em 1984, Débora deu início ao que seria a vertente mais importante de sua carreira nos 10 anos seguintes, diretora de movimento, uma expressão sugerida por Ulisses Cruz para definir o seu trabalho. O momento de fundar a companhia de dança Débora Coqueira chegou em 1994 com o Vulcão. Em 2005, funda o Centro de Movimento Débora Coqueira. Além de 13 espetáculos que compõem o repertório de sua companhia, Débora também criou e dirigiu o espetáculo do Cirque du Soleil, Ovo. Em 2016, foi a diretora de movimento da cerimônia de abertura das Olimpíadas do Rio de Janeiro. Recebeu em 2001, pelo Ballet Mix, o Laurence Olivier Award na categoria Outstanding Achievement in Dance, realização mais notável em dança no mundo. E em 2018, foi ganhadora do Prix Benoît de la Danse, uma das mais importantes premiações mundiais para a dança, pela coreografia de Cão Sem Plumas, melhor espetáculo do ano. Então, eu tenho a maior honra de chamar novamente para esse bate-papo com a gente, Débora Coqueira. Bem-vinda novamente. Muito prazer em te receber, Débora. Prazer. Olha, a gente acabou de ver o Belle, mas a minha primeira pergunta para você, ela é bem pessoal, na verdade. Eu queria saber como é que a Débora Coqueira está passando esse processo de pandemia, como é que a companhia Débora Coqueira tem passado esse processo de pandemia, se vocês estão retomando ensaios, enfim, como é que está a vida? Bom, a gente, acho que como todo mundo, levamos um susto danado em março, 13 de março foi nosso último ensaio, a gente parou um mês, paramos assim, impactados, surpreendidos, desnorteados pelo que está acontecendo com a gente até hoje por conta do coronavírus, da Covid-19 e tal. E isso foi ali, a gente está falando de 13 de março. Quando foi dia 16 de abril? Não, minto. Isso, 16 de abril, exatamente um mês depois, a gente começou ensaios no Zoom. E a gente fez durante três meses ensaios no Zoom. A gente estava com salários reduzidos, então a gente trabalhava com tempo dentro dessa redução e a gente trabalhou durante 3 meses todos os dias, né? Durante o primeiro mês de Zoom, foi uma surra, a gente tentando entender como é que era o Zoom, tentando entender o que que vinha, o que que era produtivo, o que que rendia. Tomamos a surra da falta de sincronicidade musical, mas fomos aprendendo e eu ia tirando água de pedra, o que fosse possível ali. De 15 de abril a 15 de maio, a 15 de junho, a 15 de julho, a 16, mas precisamente quando a gente voltou para o nosso ensaio presencial, tomando todos os cuidados e ainda com horários reduzidos, a gente está trabalhando 3 dias de semana, 4 horas por dia de trabalho. Eu
combinei com os bailarinos nessas 4 horas, a gente nem está fazendo aula, a gente está indo direto. A gente passamos momentos muito difíceis desde novembro para cá. A gente está sem patrocínio, né? A companhia sempre foi patrocinada pela Petrobras e desde novembro a gente está sem patrocínio. E tudo que a gente tinha para esse ano, que ia ser a reviravolta dessa história, a gente tinha um possível patrocinador que ia entrar nessa história, que suspendeu. A gente tinha 250 anos de nascimento de Beethoven na Alemanha, um espetáculo que eu ia fazer com a companhia, quer dizer, nós íamos preparar ele aqui conjuntamente, uma coprodução com a Alemanha, íamos passar um mês lá, e tinha uma outra campanha publicitária que a gente ia fazer, tudo caiu, tudo. E a gente ficou realmente assustado, ficamos preocupados, mas nada como resistir, lutar, e estamos aí. O meu próximo espetáculo que eu estou fazendo já há 2 anos e 9 meses agora, inclusive agora de julho para cá, a gente está assim, mais precisamente de agosto para cá, né? Se chama Cura, e é uma terrível coincidência, a gente está buscando a cura do que não tem cura, e é isso, estamos trabalhando, estamos resistindo a essa, com muito cuidado, com muita atenção, querendo entender o que está acontecendo nesse mundo tão cheio de gente, tão cheio de vírus, tão cheio de desrespeito, tão cheio de problemáticas que cada um tem que se comprometer e se responsabilizar por elas. Então é isso, estamos aí. Assim a gente tem seguido e chacoalhando essa quarentena, essa pandemia, essa loucura que a gente está vivendo. Olha, eu queria pedir para o pessoal que está aí no chat, se quiser participar, pode escrever aqui as perguntas no chat, que eles mandam aqui para a gente pergunta diretamente para a Débora. Bom, você falou aí que o espetáculo último que você está trabalhando tem 2 anos e 9 meses que você tem trabalhado nesse espetáculo. O Belly, que a gente acabou de assistir, quanto tempo foi de processo? Seus processos sempre são assim longos? São sempre processos muito longos. Eu acho que por 2 motivos. Um, porque eu tenho necessidade de a cada espetáculo é um mergulho num tema, numa ideia que necessita de um corpo novo, um gesto novo, um repertório de movimentos novo, uma relação entre espaço e movimento nova. Então, um tema novo, ele é um novo mergulho, uma nova busca de linguagem, uma nova pesquisa da dança nesse assunto, nesse lugar e no corpo de cada bailarino. Isso é um motivo muito forte. A investigação, a pesquisa e o tempo que a gente demora para se reinventar, para buscar caminhos novos, para falar, não, por aqui não, aqui eu já passei. Agora a gente está precisando de outra coisa, né? É uma entrega nova, uma visceralidade nova. Além do que, uma companhia que nem a minha, que é uma companhia de repertório, que está sempre tendo turnês internacionais e nacionais, eu estou sempre, por ano, no mínimo, com 3 espetáculos. Eu estou um espetáculo que eu estou criando, um novo, um espetáculo que eu estou tendo uma vida internacional, que é um tempo diferente, e um espetáculo com uma vida nacional. Então, a gente trabalha 8 horas por dia. Então, eu tenho que dividir, eu tenho que ter um espetáculo impecável. Eu tenho um padrão de exigência, de qualidade dessa companhia, de ser uma companhia do mundo, de ser uma companhia que atingiu uma qualidade, que para a gente manter a qualidade desses espetáculos e estar sempre se superando, eu preciso ter tempo para ensaiar cada espetáculo e para a criação do novo. Então, demora mesmo, né? É impossível, não é um projeto que você junta a gente e monta um espetáculo, né? É a manutenção de uma companhia, é uma manutenção de um nível de exigência diferente, né?
de uma turma que está sempre junta fazendo aula, a gente tem que fazer aula, a gente tem que manter esse corpo atendendo a espetáculos diferentes. Belly exige um corpo, Cão Sem Plumas outro, Rota outro. Então, eu tenho que ter uma aula de balé clássico, tenho que ter uma aula de dança contemporânea que atenda, que essa máquina tem que funcionar. Ao mesmo tempo, essa máquina tem que criar, se emocionar, pensar, sentir. Então, a gente tem que ter tempo para isso, né? Você falou da questão da pesquisa, da escolha do tema. Como você chegou no Bela da Tarde? E por quê? Assim, por que escolher este tema e não outros de uma leitura? Ou de, qual era o discurso nesse momento? Olha, Belly vem depois, Belly está em 2014, e vem depois de Tatiana, que estreou em 2011. Tatiana era a adaptação de um romance, romance escrito em versos, né? Um romance poético, um romance poesia do final do século XX, de um russo, né? Que esse poema falava sobre o amor, a revelação do amor. Depois disso, que foi em 2011, eu falei, eu quero, vou falar sobre o quê? E aí começa aquela, né, aquela busca, qual é a necessidade que a companhia tem agora, qual é o tema, qual é o assunto. E aí, depois de ter falado sobre o amor, o primeiro e único amor, sobre a revelação do amor, eu quis entrar dentro de um universo feminino e falar sobre... Eu já tinha feito um espetáculo como Nó, em 2005, falava sobre desejo. Mas eu nunca tinha falado sobre instinto, sobre razão e instinto, sobre uma mulher que ama, ama profundamente, ama honestamente o seu marido, ama de uma maneira completa, mas ela, esta mulher, ela precisa de algo que aquele casamento e aquela vida burguesa, aquela acomodação social não permitia a ela. Então, ela precisava de algo. E o instinto grita para ela e ela escuta. Ela atende a esse chamado. E é incrível porque ela precisa desse mundo, desse submundo, que aquele mundo daquele médico, daquele marido maravilhoso não podia dar a ela. E aquele marido precisava dela, não só o amor completo, mas precisava da paixão, que ela não conseguia encontrar, né? Eu falo isso no início do espetáculo. E então, o Belly, eu fico muito feliz de perceber hoje, em 2020, que a gente está falando muito de um empoderamento da mulher poder ter livre-arbítrio, poder ter escolha. Por que que um homem pode ter a necessidade, por algum motivo, de subverter a ordem de um casamento, conhecer e ter outras experiências, e uma mulher não pode? Por que que é um absurdo isso? Por que que é um absurdo a mulher ter ilusões eróticas, perversas, ou sejam elas como forem, quebrar o tabu, quebrar certas regras que só eram permitidas aos homens? Eu me lembro de eu criança, eu jovem, dos meninos aprenderem e conhecerem a sexualidade indo em bordéis, indo em casas de prostituição, etc. Isso para uma mulher era a mulher olhar casada ou mesmo namorando um rapaz, olhar um homem passando na rua que a interessasse, era totalmente proibido. Essa mulher era expurgada, queimada, joguem ela na fogueira. Então, eu fico muito feliz de ter feito um espetáculo em 2014, há anos atrás. Eu comecei a me interessar e comecei a construir o Belly em 2011. E eu comecei a falar sobre... Eu me lembro que ali não tinha muita eco, porque a mulher, a força da mulher, a escolha da mulher, a mulher, ela pode ter a liberdade e a escolha, a personalidade, a capacidade, a força de gerar a própria vida, de escolher,
né? Não só profissionalmente, mas como sexualmente, como maternalmente, e por aí vai. Então, eu acho que foi um espetáculo. Eu me lembro que a gente sempre foi a Londres e levamos todos os nossos espetáculos. E eu me lembro que Londres questionou Belly, porque era um assunto complicado. Eu falava, gente, uma cidade como Londres, estava passando alguma série sobre prostituição na televisão, na BBC, e estava criando a maior confusão em Londres. Então, eles questionaram, ai, talvez não seja o momento. Quer dizer, é um tabu do mundo, mesmo do primeiro mundo. As mulheres têm razão de brigar pelos seus lugares e sair de debaixo da terra, de ter que fazer as coisas escondido, de ter que falar, pensar, né? E poder ser vulnerável, poder ser frágil, poder ser forte, poder sentir coisas que não estão ali na linha do trem, né? Porque isso é humano. E nós, ser humano, não tem gênero. Ser humano é o ser humano, com seus desejos, com as suas potências, com as suas forças e com as suas escolhas, né? Débora, a gente tem uma pergunta da Bianca Ferreira de Andrade. Como suas referências da psicologia entraram no processo de construção de um espetáculo como Belly? Oh, com certeza, né? Eu sou uma pessoa que fiz faculdade de psicologia e sou uma pessoa que acho que um dos homens da nossa civilização é o Freud, com certeza. Freud e a psicanálise, né? Com todas as suas evoluções e caminhos de evolutivos de procurar encarar e entender que o inconsciente faz parte da nossa vida, né? Claro que tem muitas terapias que acham que a gente tem que buscar tudo lá desde o começo. Tem terapias que resolvem de uma maneira diferente. Eu não estou escolhendo o estilo ou a linha terapêutica, mas que eu acredito que nós temos um processo de consciência, um processo onírico de inconsciência, de desejos sublimados, de fetiches, de muitas coisas que a gente leva para debaixo do tapete e fica repetindo, e às vezes porque a gente não consegue encarar, e tem que encarar, né? Porque tem coisas que as leis humanas não permitem, mas a gente sente elas. Então, a gente tem que lidar com elas. A gente tem que conversar sobre isso, pensar sobre isso e quebrar esse tabu de que você não pode nem sentir, nem pensar. Pode sim. Você pode sentir isso. A decisão que você vai tomar pelo sentimento que você tem, aí é a escolha de cada um, né? Tem gente que fala que o amor é eterno enquanto dura. Tem gente que fala que o amor é eterno, né? Tem gente que percebe que o amor se transforma, que toma formas diferentes, e a amizade, ela é eterna e nunca modifica. Enfim, eu acredito que essa compreensão de que a psique, a gente tem que, né, a psicologia é o estudo da psique, da mente. A gente tem uma mente que ela funciona, às vezes, de maneira mais direta e, às vezes, de maneira mais indireta, né? Então, a gente tem que prestar atenção aos sinais. Por isso, a gente fala tanto desses campos. A gente tem um campo físico, um campo emocional, um campo intelectual e um espiritual. E a gente tem que atender a todos eles, né? E, às vezes, eles se escondem. Então, a psicologia, a psicoterapia, a psicanálise ajuda a gente a vasculhar, né? Agora, me ajudou também, Bianca, o fato de eu ter feito um espetáculo como Nó, que fala sobre o desejo, de 2005, quando eu comecei a querer buscar e a investigar algo que, para mim, talvez porque eu fui ficando mais velha, os meus filhos foram ficando mais velhos, casamentos, histórias de vida, e eu comecei a precisar a dançar e a levar para o teatro e a encenar a condição humana, a alma humana, né? Quando eu vou para Cão Sem Plumas, eu estou falando, por exemplo, daquilo que é inaceitável, né? É inaceitável uma mulher
não poder subverter ordens que não foram dadas por ela. Que ordem? Que quem estabelece a ordem da vida de cada um? Existem leis, existem ordens, e o respeito é necessário. Para você se respeitar, você tem que respeitar o outro. Mas você tem que se escutar, você tem que ter esse direito. Então, para mim, dançar é construir um corpo que pensa, que subverte, que transforma, que evolui. Para mim, dançar é gritar, é de dentro para fora. É o que eu estou pensando, são as transformações que a gente pode, através do corpo, que é muito sábio, e do movimento que faz esse corpo falar, pensar. Você fala da psicologia freudiana, Débora, e aí a gente vê também que a psicologia freudiana influenciou bastante no movimento surrealista, né? O movimento surrealista começa na década de 20, vai até a década de 60. O livro do Joseph Kessel foi escrito em 1928, então essa obra está como literatura, está como obra surrealista dentro da literatura, e o filme do Buñuel, mais ou menos 1960 também. Então, a obra continua no movimento surrealista também como filme, e aí eu queria saber de você o que tem de influência, se você também se influenciou pelo filme do Buñuel, na estética, e também, assim, são claros os elementos surrealistas assim, no espetáculo, né? O abajur gigante maravilhoso, que traz uma outra proporção para as pessoas, aquela luz recortada, né? Esses jogos de cena, a plasticidade do espetáculo é incrível. Então, queria que você falasse sobre esse, talvez se houve essa pesquisa, que eu acho que houve, sobre o surrealismo dentro do processo e como isso reverberou na estética. Bom, houve bastante, mas eu tenho muito claro de que eu seguia, que o meu timoneiro, né, o meu barco, foi conduzido pelo livro, pelo Joseph Kessel, e não pelo filme do Buñuel. Aliás, outro dia eu vi um filme, por conta de que eu estou agora às voltas com Lorca, eu vi um filme sobre a vida, um momento, um romance entre o Lorca e Salvador Dalí. E o Buñuel estava junto o tempo inteiro. Fiquei meio chocada, porque eu vi que o Buñuel era meio homofóbico, meio assim, sabe? Não permitindo uma história gay, que teve homossexual entre os dois, e ele toma uma atitude. Ele estava muito concentrado no comunismo e na coisa política. E o Lorca era um cara que também tinha essa vivência política muito forte, mas também tinha uma dimensão humana incrível. Mas, enfim, lembrei esse filme. Como é que se chama? Se chama... Esqueci. Eu vou lembrar até o final da live para quem quiser ver. Eu vi no YouTube também. Mas, enfim, eu lógico que eu fui muito para o mundo surrealista e tenho um pouco esse pulo do sonho. O que no espetáculo é real e que é fantasia, né? É uma fantasia da cabeça dela, aquele pano, por exemplo, que tem. E quando eu também fiz a opção de trazer duas mulheres para viverem Severina, né? Nossa, Severina. E eu fico muito contente por isso, porque o Joseph Kessel bota uma mulher só, né? Que ela se mantém como Belle de Joux, como a Bela da Tarde. Ela só vira, só tem aquela história de tarde. É claro que dá um problema danado na vida dela, mas... E o livro é lindo. O livro é de uma humanidade. O livro é mais humano do que o filme, eu acho. Eu acho que o livro, ele deixa até... assim, deixa em suspenso, ele deixa ele com a mulher com ele para a vida inteira, ele deixa em suspenso qual é a possibilidade da vida depois de tudo aquilo, né? Então, eu fico feliz, porque eu acho que, em termos de dança, eu acho que foi bastante rico
trazer duas bailarinas, cada uma num processo diferente, e deixar essas cenas que no livro eram muito contundentes como reais. Por exemplo, ela começa a pensar, a ficar na dúvida se ela vai ou não procurar o bordel, né? E ela vai até a porta e não consegue entrar. Depois ela entra e ela volta. Então, para mim, foi um pouco um delírio dela, né? Esse cara mascarado é um personagem do livro que se chama O Som, que é um cara que pertence ao mundo burguês, mas ele fica ali, ai, como é que está seu marido? E não sei, ele fica provocando ela. Ele é um cara que parece que tem algum amigo deles, que uma mulher que se separou do marido e teve um amante, e ele conta para Severina isso. Então ele provoca essa normalidade daquele mundo, né? Então ele é esse cara de máscara. Por quê? Porque ele pertence aos dois mundos. Ele se mantém ali muito hipocritamente no mundo burguês, mas ele é um cara que pertence ao submundo, tanto é que ele é que flagra ela no bordel, né? Mas ele não conta, para o marido, conta a história, mas aí é uma história que é cheia de detalhes, mas é uma história, é um livro muito humano, né? Porque ela ama muito esse marido, ela acaba atendendo ao chamado do instinto e começa a se prostituir à tarde. Tem um cara no bordel, que é o Marcel, que no filme é o Pierre Clementi, maravilhoso, com aqueles dentes, e que o grande acerto do Buñuel é a Catherine Deneuve, né? Que faz aquela pessoa branca, clean, aquela burguesa perfeita, mas que não é perfeita, porque, na verdade, de perto ninguém é normal, não existe essa perfeição. Não existe essa brancura. Não existe. O surrealismo, ele traz, inclusive, que a verdadeira voz do ser humano é o inconsciente, vem do inconsciente, né? E no espetáculo você traz esse duplo tempo inteiro, essa manifestação desse inconsciente, desse desejo, que deve ser vivido no surrealismo também, né? Na verdade, essa deformação, porque aparentemente a gente tem dois olhinhos, um narizinho, uma boquinha, e nós somos todos certinhos. Aí começa o problema. Certinho é branquinho. Ah, não, não pode ser negro. Ah, não, certinho é heterossexual. Ah, não pode ser homossexual. Certinho é ter dinheiro, é rico. Pobre não pode. Ah, certinho é ser católico. Não, judeu. Não, candomblé. Então começa. E o ser humano não é assim. O ser humano não é 2 mais 2, não é 4. 2 mais 2 é 5, é 7, é 9, às vezes é 3. Então, ela na verdade é incrível, porque ela é tão bonito, porque ela vai e esse cara começa a se apaixonar por ela e quer casar com ela. E ele é um bandido. E aparentemente, se ela precisasse do submundo, então pronto, ela encontrou o mundo. Não. Ela não estava procurando um marido. O marido dela, ela gostava dele. Ela não queria acabar com o casamento. Ela respeitava aquele marido, ela gostava dele. Ela precisava daquele submundo porque ela precisava daquela sujeira, daquele cheiro, das coisas não ficarem tanto no lugar, porque não era o lugar dela. Ela precisava de atender o inconsciente, o surrealismo, que na verdade é o realismo, né? É a verdade, né? É. Bom, eu vou passar aqui para mais perguntas do chat, Débora. Olha só, eu tenho uma pergunta da Nath Sampaio. Débora, o quanto você acha que a arte de palco deverá ser adaptada diante da situação de pandemia? Olha, eu acho que a pandemia é algo que a gente está... Espero muito que a gente esteja perto do final dela, né? E que essa vacina está vindo aí, tem que vir. Eu acho que a gente já está entendendo que mesmo com vacina, todo mundo, né? Até porque os protocolos são tão confusos,
Aí um shopping abre, o teatro não abre. Aí a igreja, a Assembleia de Deus, a igreja, cultos pode, mas não pode cinema. Aí pode, então, a gente está entendendo que a gente tem que tomar muito cuidado, que essa situação é muito séria, que a gente tem que usar máscara, que a gente tem que ter distanciamento. A gente já não tem mais a desinformação que a gente tinha em março. A gente já sabe certas coisas, que a gente entrou em pânico, que a gente pode tomar cuidado e não precisa desse pânico, né? Então, eu acredito que a gente, no momento, o que deve ser feito é... os teatros, as artes cênicas, elas terem a sua condição de público diminuída, porque tem que ter um distanciamento entre essas pessoas, né? Os artistas que estão juntos no palco têm um acordo e uma maneira de se proteger entre eles, e que cada um vai ter que estabelecer, se é testagem, igual jogo de futebol. Não está tendo jogo de futebol? Por que que não pode ter um espetáculo? Eu não consigo entender. Ah, porque tem mais dinheiro para poder testar. Não, tem que ter os acordos de testagem dessas pessoas que estão no palco, que tem que se proteger, cada uma e uma aos outros. E todos têm que estar responsáveis e de comum acordo nessa possibilidade. O público tem que ter o mesmo que ele tem quando ele vai fazer supermercado. Ele não bota máscara? Ele não tem distanciamento? Ele tem que tomar cuidado? É a mesma coisa. Porque comer é importante, e comer arte, cultura, educação, alimentar a alma também é importante, né? Então, eu acho que a gente vai compreendendo e administrando tudo isso. Eu penso assim, eu não tenho de maneira nenhuma um olhar leviano para o coronavírus, acho que é uma coisa muito séria. Acho que tem pessoas que podem e precisam ficar totalmente em casa, fiquem, devem ficar. Tem pessoas que não podem, não vão ficar, eu não posso. Meu trabalho é muito importante ter voltado a ser presencial, e nós voltamos com todos os cuidados e estamos nos protegendo. E espero muito que a gente consiga voltar ao teatro. Cura precisa estrear, o mundo precisa desse espetáculo Cura. Eu espero muito que você... eu estou fazendo ele há muitos anos. É uma ponte entre a fé e a ciência. Eu falo da ciência, da importância da ciência em nossas vidas, da importância da fé, da importância do respeito, de não discriminar as diferenças, as raridades, de não discriminar as necessidades de cada um. Então é isso, o Cura precisa estrear e vai estrear. Com todos os cuidados, espero muito e acredito que a vacina está para vir. Se não vier, eu vou começar a ficar desconfiada, porque está na hora dela vir. Ela está aí, está vendo. Que não está vindo, está na porta dela. Que não haja nenhuma confusão econômica ou política pelo mundo que desrespeite a saúde de todos os seres humanos. Espero muito, porque o que mais há nesse mundo político econômico é de respeito a tudo e a todos. Bom, vamos para a próxima pergunta, que é do Gilmar Silveira. Sobre o Belly, ele quer saber quem fez a luz do espetáculo, quantos ensaios aconteceu para a criação da luz, e ele parabeniza, dizendo que ficou sensacional. Olha, Gilmar, guarde esse nome, Jorginho de Carvalho. Jorginho de Carvalho é o mestre dos mestres. Eu conheço alguns iluminadores, Maneco Kinderé, Paulo César Medeiros, Tomás Ribas, todos foram alunos desse cara. Esse cara inaugura a possibilidade de fazer luz no Brasil. Ele é histórico, ele é pré-histórico, é meu mestre. Ele me chama de chefinha e eu falo, eu pergunto, tá certo isso? Ele fala, bom, ele brinca que dizendo que ele não precisa fazer a luz, porque eu faço tudo, que ele só ilumina. E não é verdade, porque ele tem uma coisa muito linda, porque ele vê ensaios, antes da gente ir para o teatro fazer a luz, ele vê ensaios, a gente discute, a gente conversa muito,
E ele é um cara que ele começa a fazer a luz como público. Ele senta, vê um ensaio. Aí ele tem que gostar, ele tem que se envolver. Ele tem que entender. Ele tem uma memória. Quando eu vou mudando as coisas, ele reclama, ele briga comigo. E ele tem muita sensibilidade. Então, eu sei muito o que eu estou querendo dizer, mas ele vem com uma carga expressiva, com personalidade, então, mas demanda muito ensaio, porque é uma luz muito precisa, né? É uma luz em que a gente, às vezes, ela é... Você precisa de um... O Jorginho precisa de um belíssimo operador de luz, porque ele tem, assim, uns 350 mudanças de luz. É um negócio absurdo. Ele, numa cena, ele tem, assim... que eu tenho 10 movimentos, ele tem 35, sabe? Então, a gente tem... Ele vai muito pela música, tem que ter musicalidade, a pessoa que opera a luz, né? E ele tem também. Então, são... eu posso te dizer que a gente demora umas 2 semanas para montar a luz, depois de todos esses ensaios, dessas conversas. E a gente consegue... já fazendo ensaios abertos, que é muito bom, e terminando a luz. Com estudantes, com alunos, é muito bacana, porque você divide um processo artístico. Já fiz coisas com SESI, SESC, de estar com um espetáculo quase pronto e começar a fazer em determinados palcos, porque a luz é a última que entra. Sem um figurino, você não tem luz. Você não tem cor, né? Sem música. Então, a luz é a última que entra, mas ele é fundamental. Ela é assim, quase que é a voz. Você tem uma música, mas você tem uma voz da dança, né? Jorginho, Débora, você falou tanto da nova estreia do Cura. Tem gente aqui perguntando, a Paola de Carvalho está perguntando, tem previsão para a estreia do próximo espetáculo? Será online ou presencial? Será presencial. Com certeza. Eu tenho fé nisso, fé total, acredito e trabalho todo dia para isso. Ando na rua com a minha máscara, converso com as pessoas, me posiciono, vou votar, quero que os Estados Unidos inteiro vote, quero que o Trump perca de qualquer maneira, porque o mundo vai ficar melhor, talvez a pandemia acabe imediatamente. Então, vai ser presencial, sim. A gente está na dúvida se a gente está estreando ele em março, no municipal, mas a gente pretende estrear esse espetáculo em março. E a gente aqui espera que você venha para Brasília estrear esse espetáculo aqui também. Vai abrir a sala Vila Lobos, hein, Brasília? Vamos parar. Olha, essa é uma grande... Vamos parar com uma galhada. A última vez que eu fiz o Cão Sem Plumas, eu fiz num espaço, foi lindo, tinham 5 mil pessoas assistindo, mas a gente precisa de um teatro. É um dos teatros mais lindos desse país, como Brasília, a nossa cidade política, a capital desse país. Como é que não tem um teatro como a Sala Vila Lobos? Isso é papagaiada, hein? Está aqui minha reivindicação. Isso é um absurdo. Obrigado. É um absurdo. Não. Ah, porque o incêndio, ah, porque a cadeira, ah, porque... Tudo, não é verdade isso. A última vez que eu estive em Brasília, eu fui lá e falei, gente, eu não estou entendendo. O que é isso que está acontecendo aqui? Isso é um absurdo. É uma pena mesmo. Tem muitos anos que o nosso Teatro Nacional está fechado. Isso, assim, todo mundo perde, né? Os artistas perdem espaço. Os artistas que vêm de outras cidades e países perdem espaço de apresentação. Com isso, a gente perde intercâmbio, difusão de arte, o público perde. Enfim, a gente espera que em breve a gente possa assistir o Cura lá no Teatro Nacional, senão... Se os espaços do SESC couberem esse espetáculo, está feito já o convite. O nosso presidente, né, da República, o nosso ministro da Cultura, tem obrigação de abrir o Teatro Nacional, de abrir a Sala Vila Lobos. Isso é um mínimo que o nosso país merece. É isso, temos que fazer isso, por favor. Débora, vamos para a próxima pergunta do Doris, não sei se é o Doris ou a Doris Dornelles, mas, bem, ela parabeniza, fala divino, Belle,
E aí ela pergunta: sem patrocínio, os bailarinos estão sem salário agora? Há previsões de patrocínios com trabalho 3 vezes por semana? Os bailarinos estão fazendo aulas de balé por Zoom? Não, a gente está fazendo as aulas de balé na companhia, né? As aulas são ministradas por um bailarino agora, o Moza está dando aula, né? O Jaime também dá aulas, eles às vezes trocam entre eles, mas eles, antes do ensaio começar, a gente fez essa combinação. Nesses 3 dias de ensaio, eles fazem aula juntos, a companhia, e nos outros 2 dias, todos os bailarinos da companhia fazem aula na minha escola e aula presencial de balé. A minha escola, Centro de Movimento Débora Coco, é na Gávea e na Glória, voltou a funcionar desde setembro. A gente está funcionando online e presencial. A gente está funcionando para as crianças, fazendo oficinas criativas lindas. Ainda mais esse ano que está difícil essa história das escolas com a pandemia. Então, a educação artística é tão importante. Então, a gente está fazendo oficinas criativas que as crianças ficam de 3 a 4 horas, desde 3 anos de idade até 14, 15 anos, fora as aulas de balé, de hip hop, de dança contemporânea, de circo, de alongamento, de afro, enfim, e para adulto também, né? Então, os bailarinos estão fazendo aula na escola sempre. Os meus bailarinos estão sendo remunerados com essa diminuição, de acordo com o salário que eles tinham, a diminuição de tempo e a diminuição desse salário também, que é esse dentro do programa do governo que a gente está fazendo, que é muito importante e está sendo muito importante para a gente. Nós estamos, eu e o João Elias, que é meu parceiro na companhia desde sempre, a gente está segurando essa onda agora, né? A gente está num momento que a gente está muito preocupado, mas a gente está segurando a onda e a gente vai segurar. E a gente espera muito reverter isso. A gente agora está fazendo uma campanha Entre em Cena, que é o seguinte, eu vou aproveitar para lançá-la aqui, que ela é muito importante. Todo mundo paga imposto de renda, né? Às vezes quantias grandes, às vezes quantias médias, às vezes quantias pequenas. E a pessoa física, ela tem direito a doar 6%, até 6% desse imposto que ela pagaria ao governo para alguma companhia de teatro, de dança, para algum projeto artístico, ou mesmo educacional. Então, a gente está fazendo essa campanha para que as pessoas físicas, as pessoas que gostam da companhia, que acreditam na cultura desse país, que acreditam nas companhias de dança, de teatro, que entrem e participem do Entre em Cena e sejam mais uma dos donos dessa companhia. Essa companhia, ela é brasileira, ela é carioca, ela é de todos nós. Então, você pode fazer essa doação sem gastar um tostão. O que você daria para o governo? Se você dá R$ 1.000 para o governo, você tira R$ 60 que você pode doar para a companhia. Se você dá R$ 100, você dá R$ 6, né, no seu pagamento de imposto. Se você dá 10 mil, você dá R$ 600. Isso vai nos ajudar muito, né? Se você faz essa, se você já fez o imposto de renda e dá essa doação depois, você vai ser reajustado, esse valor volta para você. Está tudo explicadinho no site da companhia de como fazer, é fácil e nos ajuda muito. Então, a gente agora está fazendo essa campanha. A gente está entrando no site da gente, se chama Entre em Cena, Entre em Cena com a Companhia de Dança Débora Coco. Mas, fora isso, a gente está esperando também reverter com patrocínios. E a gente vai segurar a onda, porque eu quando fiz essa companhia, as coisas que eu sonhava e acredito é que a dança, ela é profissional, ela cria profissionais, ela produz profissionalismo nesse país.
bailarinos, professores, ensaiadores, fisioterapeutas, coreógrafos. Então, tem uma quantidade de gente, produtores, secretários, secretários de produção, tem muita gente dentro dessa companhia, e a gente vai continuar a trabalhar. E o entre cena é importante porque as pessoas físicas que acreditam na cultura e acreditam que podem se comprometer, o primeiro mundo faz isso. O primeiro mundo cuida dos seus teatros, das suas companhias, investe. Por que a gente não vai começar a ter essa cultura de que a gente não vai, em vez de só reclamar, a gente contribuir, a gente modificar, a gente brigar, a gente vai brigar. Se a gente acredita que o Brasil tem que ter cultura, a gente vai brigar e a gente vai botar 6% do imposto que é do governo para essa cultura. Isso aí. O seu trabalho, Débora, ele tem uma qualidade, eleva um nível tão alto que nós, público também, produtores, as instituições, entendem a questão do profissionalismo dentro da arte, entendem a questão, nós entendemos que isso deve ser pago, que o artista ele deve viver de sua profissão, que não é uma coisa secundária, né? Eu faço arte como segunda opção. Tem pessoas que trabalham isso 8 horas por dia, né, num ralo assim gigantesco, produtores, existe toda uma cadeia por trás, e isso é um trabalho, deve ser remunerado, movimenta uma porcentagem muito grande da nossa economia no país, né? Então, realmente, assim, apoiem os projetos institucionais do SESC, a empresa qual eu trabalho, tenham fome de música, agora a companhia da Débora, vamos apoiar cada vez mais cultura, arte, entender esses processos, né? Débora, mais uma pergunta do Ivaldo Gadelha, sobre o processo criativo. O cenário, além de compor a cena, serve de suporte para o movimento dos bailarines. Como é pensado e desenvolvido estes suportes? Em que momento eles acontecem? Em que momentos esses suportes são pensados dentro da tua criação? Olha, Ivaldo, é desde o início. Na verdade, quando você fala desse suporte para o movimento, o cenário, para mim, na verdade, é um lugar, é um espaço onde a ideia vai ser desenvolvida, onde o movimento vai nascer, né? Então, o espaço, ele não é só um cenário para mim, ele não é só decorativo. Então, quando eu começo o espetáculo, o BL, eu comecei lendo um livro, toda a companhia lendo junto, estudando, discutindo, instinto, vimos o filme juntos, e a gente começou a experimentar esses personagens, essas cenas, e aí eu precisava, como é que é a casa da Severine? Ela tem cadeira? Ou tem um sofá? Como é que é o bordel nos anos 30 que a Severine foi? Será que o sofá é o mesmo? Será que eu transformo? Será que essa casa, ela tem um plano só? Ou tem dois planos? Então, o sofá, as cadeiras, a cadeira com aquele ferro, né? Para mim, a cadeira, ela precisava trazer significados, né? Trazer surrealismos, porque a cadeira, ela ia pertencer aos dois mundos, ao mundo comportado, ao mundo clássico, ao mundo burguês, ao mundo em que existe uma ordenação estética, e a um outro mundo também, ao submundo, ao mundo perverso, ao mundo erótico. Como eu iria erotizar uma cadeira, né? Então, comecei com cadeiras, sofás, escada, aí eu usava a escada da companhia, aí eu quis trazer a escada. Enfim, assim como as pontas entraram nesse balé, tem muitos espetáculos meus que não têm pontas. Uma bailarina usa ponto, ou três usam ponto. Mas nesse, as pontas entraram, assim como as cadeiras, o sofá, o poli. Eu queria um poli, porque o poli é um presente para a dança. Você trabalha com planos diferentes, você trabalha com círculos diferentes,
Você trabalha com erotismo o tempo inteiro. E eu conseguiria botar esse pole nos dois mundos, porque ele poderia estar ali, quieto, depois ele podia estar ali, botando a língua de fora. Mais uma pergunta, Débora. Qual é o nome do livro do Lorca que você se referiu? Você conseguiu achar a referência, conseguiu lembrar? Ashes. Little Ashes. Não é Little? Você me mandou, né? Eu mandei a Carol, tá aqui do lado, eu já vou mandar. Eu acho que o nome aparece em inglês, mas é Cinzas. Acho que é Pequenas Cinzas, uma coisa. Na verdade, não é um livro do Lorca, tá? Little Ashes. Little Ashes é Poucas Cinzas. Se vocês botarem Poucas Cinzas. E é com aquele cara, esse ator é famoso, o diretor é famoso. Esse filme tinha tudo para ser o máximo, porque três personagens como Buñuel, Lorca e Dalia era para arrebentar, mas não é. Mas é super interessante de ver, porque o Dalia é um. Bom, são três monstros, né? Um do cinema, o outro do mundo poético. E eu, possivelmente, eu vou dirigir uma ópera do Oswaldo Golijov, que é o compositor, que, na verdade, ele é argentino, mas ele mora nos Estados Unidos. Ele é argentino? É argentino. E é sobre o Lorca. É bem bacana também, mas eu estou começando, não vou falar muito sobre isso. Mas eu sou assim, eu gosto assim, então, se eu vou fazer uma coisa sobre o Lorca, aí eu vou catar tudo sobre o Lorca. Quando eu vi o Buñuel, eu falei, opa, esse aqui eu conheço também. Aí eu fiquei um pouquinho decepcionada com o Buñuel. Olha, essa pergunta foi da Natália Machado. Está respondido então, Natália. Eu fico muito assim... Desculpa, tá no YouTube, você bota em inglês, Little, que é L-I-T-T-L-L, Little Ashes, A-S-H-E-S, mas eu acho que tem... Deixa eu botar no comentário. Eu acho que tem em português também. Se botar Lorca, Dalí, Buñuel, Cinzas, Poucas Cinzas aparece. Débora, eu fico aqui muito impactado ouvindo você falar assim, eu vou dirigir uma ópera, e aí eu também estou falando com uma mulher que dirigiu um super espetáculo do Cirque du Soleil, e dirige espetáculos incríveis na Débora Coker, e dirige uma abertura de Olimpíada. É muito impactante, Débora. Você é realmente múltipla talento, é um artista, né, assim... De uma porosidade, de uma potência. É incrível ouvir você falar. Por essa grandeza que você tem também, eu acredito que assim, a companhia deva ter um sentimento muito de orgulho, né, dos trabalhos que faz, de estar sempre junto com você. Acredito que deva ser uma companhia muito coesa, porque trabalhando 8 horas por dia, todo mundo junto, né? Eu acho que tem muita ligação. E aí eu aproveito para fazer a última pergunta da Paola Carvalho, que é: como acontece a seleção dos bailarinos? Então, a pessoa tem momentos que eu estou precisando de alguém especificamente, aí eu faço um teste e tal. Mas a companhia e eu estou sempre aberta para conhecer pessoas, sempre. Então, a pessoa que quer fazer uma aula, que quer se aproximar da companhia, pode... entrar no site da companhia, ou vir na escola, no Centro de Movimento Débora Coker, fazer uma aula. Eu estou sempre na Glória ou na Gávea. Sempre, todos os dias. E eu... É claro que eu tenho uma... Tem um básico, que é uma aula de balé. A pessoa, para entrar na minha companhia, tem que ter um mínimo de um nível técnico de balé. Aí, digamos que ela não tem. Aí eu falo, tá. Então, você tem que ter alguma coisa para querer entrar na companhia. Se você não tem técnica clássica. Eu tenho uma técnica de dança contemporânea, eu quero te mostrar. Eu vou ver. Eu vejo ela fazer uma aula de dança contemporânea. Ou eu tenho uma técnica de dança de rua. Eu vou ver. Agora, realmente, a pessoa tem que ter
uma capacidade, por exemplo, um espetáculo como o Belly, é um espetáculo que exige muito a técnica clássica, as mulheres todas dançam nas pontas, ou em sapatos altíssimos, né? Eu trabalhei muito com a técnica clássica e com a dança contemporânea. Já no Cão, não. Já o Cão Sem Plumas foi um espetáculo que eu trabalhei com a técnica clássica talha o tempo inteiro, né? Mas eu misturei muito com dança de rua, misturei muito com danças de rua do Brasil todo, né? Eu fui, fiz uma residência no Nordeste e também com a dança contemporânea. Então, o que eu vou dizer? Você tem que fazer uma boa aula. E aí não é o suficiente, porque eu vou pedir para você apresentar mostra alguma coisa, e aí a pessoa tem que mostrar a personalidade dela. Eu não tenho muitos bailarinos, né? Eu tenho, no momento, eu estou trabalhando com 9 bailarinos, mas, na verdade, com 12, né? O meu número, eu estou querendo me manter com 12, 13 bailarinos. Somos poucos, então cada um tem que ser muito especial. E cada um tem que se colocar inteiro em cena, sua vida, seus sonhos, suas vulnerabilidades, suas forças. Essa é minha grande exigência, entrega, coragem, né? Eu acho que o artista é aquele cara que quer se transformar. Eu falo, olha só, quem está procurando um emprego aqui não é bom, mas para quem está querendo investigar a arte, dançar, ser artista, experimentar, aqui é muito bacana. Você vai experimentar, vai ter uma riqueza de situações muito grande. Agora, eu estou falando isso de emprego, na verdade, mentira, porque nós somos uma companhia hiperprofissional. Nós temos ótimas aulas, todo mundo que trabalha na produção, na fisioterapia, os professores, os meus assistentes, é tudo assim, muito realmente, a gente tem 27 anos de muita dedicação e profissionalismo. Então, mas é isso, tem que ser especial. É muito bom você falar de toda essa estrutura da companhia, porque muita gente acha que a companhia vai para dentro de uma sala e ensaia ali o dia todo e acaba. Não, tem muita coisa, né, Débora? Fisioterapia, né? Tem um processo... Eu preciso muito de bons técnicos. Eu tenho um cenário que dança comigo o tempo inteiro. Né? Eu acredito em técnica, eu acredito em produção. Eu não sei mais, eu e o João, a gente criou uma escola nessa companhia que tem a ver com o Centro de Movimento Débora Coker. A pessoa tem que aprender a ir para o teatro. O que é um linóleo, o que é luz, o que é música, o que é construir uma cena. Você falou uma coisa muito importante. Tem muita gente que acha que fazer um espetáculo é ensaiar numa sala, depois ir para o teatro. Não é. Tem um jogo aí que se chama público. Como é que você se relaciona com o público? Como é que o público vai entrar, vai sentar, vai se interessar? O que você tem a dizer? Quais são as exigências dele? Como é que é isso? Entendeu? Então, eu volto aqui, já que a gente está na última pergunta, eu volto a falar, entrem em cena, não só com a gente, mas com outras companhias aí que estão propondo essa participação de cada um na companhia. Seja dono da cultura e da arte brasileira, como o Primeiro Mundo faz. Eu sou uma pessoa que, como você falou, eu dirigi a abertura dos Jogos Olímpicos, eu fiz dirigir com outros diretores, né? Fiz a direção de movimento, eu criei e dirigi um espetáculo para o Cirque du Soleil, eu sou uma pessoa internacional, mas eu sou daqui, essa companhia daqui, ela é nossa, eu ganhei prêmios lá fora, mas tudo pelo Brasil, eu sou daqui, eu sou brasileira. Maravilhosa! Respiro aqui, sofro aqui, brigo aqui, daqui não saio, daqui ninguém me tira. Então é isso. Olha, Débora, a gente vai se encaminhar então para o final. Quero agradecer, primeiro de tudo, a toda a equipe de cultura do SESC, a todos os colegas do SESC, a instituição, a coordenação de cultura, direção, presidência da FEComércio. Gostaria imensamente de te agradecer por esse papo, estar aqui conversando
com você, para mim, é a confirmação de um caminho de trabalho também, de escolhas que eu fiz lá atrás, quando eu vi um espetáculo seu, quando eu tinha 15 anos, o Rota, lá em Fortaleza. Isso mudou a minha vida, Débora. E desde então passei a acompanhar você, as reportagens. O que você me apresentava era tão novo, era tão forte. Isso me tocou de uma forma tão potente que ali também eu me descobri. Anos depois eu decidi trabalhar com arte. Frequentei algumas aulas de dança na Universidade de Teatro, cheguei a trabalhar um pouco com dança, mas hoje, quando eu sento aqui, trabalhando com produção para uma instituição e reencontro você e posso conversar com você, isso para mim é uma confirmação de que eu fiz a escolha certa, de que você me impactou lá atrás e a minha história foi se desenvolvendo até aqui, conversar com você e fechar esse ciclo, né? Na verdade, não é fechar, é confirmar esse ciclo. Muitíssimo obrigado por essa conversa, muitíssimo obrigado pelo teu trabalho, pela tua presença. Valeu! Parabéns! Até mais, gente! Até mais!